5 motivos para colocar uma espada de São Jorge no seu quarto. Número 1. De acordo com estudos da NASA, a espada de São Jorge é uma das plantas que mais produzem oxigênio. Número 2. A maioria das plantas produzem oxigênio durante o dia, mas a espada de São Jorge produz durante a noite, o que ajuda no sono. Número 3. A espada de São Jorge é capaz de remover toxinas poluentes no ar, o que significa que ela é muito boa em combater alergias. Número 4. É uma planta super fácil de cuidar. Ela se adapta às diferentes condições de luz e não precisa de muita água. Número 5. Porque ela é muito linda. Quer mais motivo que esse? Mas me conta aí, você tem essa planta ou tem vontade